final o que importa não é a literatura, nem a crítica de arte, nem a câmara escura. Afinal, o que importa não é bem o negócio, nem ter dinheiro ao lado de ter horas de ócio. Afinal, o que importa não é ser novo e galante. Afinal, o que importa é não ter medo, fechar os olhos frente ao precipício e cair verticalmente no vício. Afinal, o que importa é não ter medo de chamar o gerente.